E aí, galerinha, boa tarde para geral de azeia. Acabei de receber aqui a minha encomenda, galera. Ó, acabou de chegar. Beleza? Meio amassado, mas acredito que o que eu comprei não é de danificar, não, cara. O negócio aqui para abrir com a mão só é complicado, mas vamos aqui tentar. Show de bola, pai. Quero agradecer os parceiros aí que chegou junto aí na rifa contribuindo. Eu botei o meu quadro no ar do Galo aí do Capa de Revista, justamente para investir numa ferramenta que eu tava precisando, galera. Aí, ó. Caramba. Uma mão só, sozinho, para filmar e gravar é complicado, mas vamos desenrolar aqui, né? Tá aqui, galera, ó. Estava precisando urgentemente de um óculos para solda. Em vez do capacete, eu preferi comprar o óculos. Tá meio amassada a caixa, vamos olhar se tá intacto, né? Beleza? Foi um investimento só em ferramenta. Um alicate de pressão que é muito útil. O que mais? O que mais, Ediboy? Um esquadro. Esse esquadro é massa, que ele é de imã. Um óculos escuro, pode acontecer de eu queimar a vista, já tô me prevenindo. Um fone de ouvido, abafar o barulho da máquina. O que mais? Ixi, agora tem uma peça aqui, galera. Uma não, outras, né? Tá até meio pesada, bicho. E essa tá meio estranha, hein? Seria bom que eu conseguisse tirar filmando. E tá um peso da bexiga. Não me lembro de ter comprado nada tão pesado. Não sei se chega a ser tão pesado, mas tem que abrir pra saber, né, velho? Como é que abre? Eu vou pausar aqui o vídeo. Pausei o vídeo, galera, e torei só as fitas. A caixa ainda encontra-se lacrada, beleza? Então vamos aqui abrir, ó. Abri de um lado. Abri aqui do outro. Também é que o cara filmar de uma mão só é complicado. Aparentemente parece que o produto aqui não foi violado. Primeira impressão que causa, né? Caramba, boy. Acho que agora foi. Ó, isso aqui é muito útil em qualquer oficina. Em qualquer oficina, eu não tinha esquecido, só não achei que era tão pesado. Comprei aqui um torno, né, galera? Que é muito útil para você bater, revirar ferro, virar alguma peça. Beleza? Então é a ferramenta que eu tava precisando. Aí eu avaliei, digo, vou botar na rifa o quadro e vou faturar o dinheiro de eu comprar umas ferramentas. Foi aqui que eu investi, beleza? E quero desde já agradecer aos parceiros que chegou junto. Do modo geral, boa sorte a todos aí no dia do sorteio. Vou ter que arrecadar os números que tá fiados. E deixando claro que falta 12 números para fechar a rifa. Quem quiser chegar junto aí, para bater a meta de concluir a venda dos números, botar a rifa no ar e boa sorte a todos. De um modo geral, quero aqui agradecer de coração aí, beleza? Tá feito aí o investimento. Vamos arrecadar a rifa, botar no ar e boa sorte para quem ganhar. Fui, até o próximo vídeo aí, galera.